Ô, mulher feia, ô cocô! E ainda mais que a patrão. Mas só uma patrão. Mas fica dizendo isso com a bichinha. Dizendo com quem? Com a tua amiga, só porque a mulher tá de sapato, tu fica dizendo rebaixando a mulher desse jeito. Foi com eu? Eu tô dizendo é com a mulher do celular. Ô, oh, pensei que tu tava dizendo que era com ela. E eu sou tão feia desse jeito. Não. Que tu fica dizendo que pensou que era com eu. Ela sou mulher feia, aí só quem tá pra quê é tu e ela, eu pensei. Desculpa aí, viu? Tu tá fazendo serviço, eu tô falando que é da mulher. Tu tá fazendo serviço, eu observa na conversa com os outros. Se tão aí conversando, eu tô olhando meu serviço, assistindo com força televisão. Eu pensei que era você que tava falando, entre si. Ai, vai que ela falou com eu mesmo. Eu falei tu não, mulher, eu já ia mostrar ela tudo. Eu não tenho nada a ver. Desculpa aí, moça, viu? Desculpa o quê, Predeiro? Você tá achando que eu tô muito feia? Eu tô bem dizendo que tu é feia mesmo. Tu não, tá eu não disse nada, eu só punei por ela, que eu achei que você tava falando dela. Ele tá feia, por isso que ele tá assim, olha, mulher. Tu prova. Tu tá dizendo que tá olhando pra aí tu fica olhando pra mulher no celular e tu tá achando que tá olhando. Deixa, enquanto ele tá achando eu feio, eu tenho muitos que acham bonito. Pois é, melhor cuidar do serviço dele, olha, mulher pia. Foi o café que fez mal aí. Vou tomar um cafezinho ali, viu?